De repente você vai fazer a prova da Enseja, tá com vontade, mas fica sempre aquela preocupação, né? Afinal de contas, Heitor, como é que eu vou saber meu local de prova? Se de repente meu local for muito longe, eu posso escolher onde que eu vou fazer a minha prova? Bom, fica tranquilo, vou te responder tudo agora aqui nesse vídeo. Antes de mais, seja muito bem-vindo aqui ao Conquiste Seus Sonhos. Sou o professor Heitor Grillo, tá? E aqui é o espaço ideal que você tem rumo à tua tão sonhada certificação. Aqui eu tô com você e vou até o fim. A gente não deixa ninguém para trás, você já sabe. Bom, respondendo essa dúvida, né? Afinal de contas, Heitor, eu consigo escolher meu local de prova? Como é que funciona? Bom, é o seguinte, pessoal, como você sabe, né? Uma vez por ano a gente tem a inscrição da prova da Enseja, acontece entre março e maio, e você tem ali o edital e tudo mais, e depois o período de inscrição. Bacana. Isso todo mundo sabe, isso aí eu já falei em vídeos anteriores. E aí o que acontece, né? Durante a sua inscrição, que ela é gratuita e online, feita através do site do INEP, você vai ali colocar os seus dados, como eu já disse. Então você vai colocar, entre outras coisas, o seu endereço. E aqui uma coisa muito importante. Eu já vi muita gente colocando endereço de algum familiar, ou de repente você pede para algum amigo fazer a inscrição e esse amigo coloca o endereço dele e não o seu. Então, olha, presta muita atenção nisso, tá? Na parte do endereço, você tem que colocar literalmente o seu, tá? Mesmo que seja, mas é uma cidade pequena, vou colocar numa cidade que seja maior, numa capital. Não, não, você vai colocar o seu. Por que eu tô falando isso? Porque é o seguinte, pessoal, para levar em consideração o local de prova do Enseja, quem escolhe é apenas o INEP, o local da prova. Você não vai poder escolher. Porém, ele leva em consideração dois fatores que são muito importantes. O primeiro deles, né, é o número de inscrições por região. Então, vamos supor que na sua região, né, imagina lá, temos aí 100 alunos, só que 90 alunos estão ali, se inscreveram na sua cidade, na mesma cidade que você vai fazer, e outros 10 estão na cidade de vizinha. Adivinha, os 100 vão fazer aonde tem mais pessoas inscritas, simplesmente por uma questão de logística, ok? Porque, sabe, pessoal, pensa, a gente está falando de 3, 4 milhões de pessoas fazendo a prova, né? Se a gente fosse abrir locais para fazer a prova em todos os espaços, iam ter locais aí que iam estar cheios e outros que iam estar vazios. E cada local de prova, você tem um custo financeiro, concorda comigo? Então, inclusive, você concorda que é muito mais fácil 10 pessoas saírem de uma cidade e irem para outra do que as outras 90 irem para outra, né? Então, quanto menos pessoas tiverem que se locomover, tiverem que se movimentar, melhor, tá bom? Então, para isso funcionar, o que preferencialmente o INEP ele faz? Ele vai te colocar no endereço mais próximo possível da sua casa, tá bom? Por isso que você tem pessoas que na mesma rua, né, fazem a prova e tudo mais, né? Porém, isso nem sempre acontece. Muitas vezes você está naquele grupo aí que eu falei dos 10 alunos, né? Então, de repente, você é a única pessoa aí na sua cidade. Às vezes está numa cidade muito pequena. E não há, apenas você e mais o teu vizinho fez a inscrição para a prova, nem seja. Então, é muito provável que o local de prova seja encaminhado para outra cidade vizinha, uma cidade maior, onde a gente teve muitas inscrições. Só que concorda, para eles terem essa avaliação, eles precisam que todo mundo faça sua inscrição e depois eles têm que analisar. Esse é o primeiro critério. O segundo critério que eles vão avaliar é a questão da estrutura. Pessoal, eles não vão construir um prédio novo para cada pessoa, cada local que quiser fazer a prova. Eles já utilizam a estrutura existente, né, nas cidades. Claro, algumas cidades têm muito mais estruturas do que outras, né? Preferencialmente, eles vão utilizar ali escolas públicas ou privadas, né, particulares, não tem problema nenhum, muitas vezes faculdades que utilizam aquele espaço. Então, claro, se de repente você tem ali na sua cidade 100 alunos que querem fazer a prova, bacana, só que você tem sala suficiente para 100 pessoas? Não, de repente tem uma sala só para 30, então fica inviável e eles não conseguem aplicar a prova. Então, veja, o segundo critério para eles decidirem o local de prova, aí é a questão estrutural, tá bom? Enquanto o primeiro, como eu disse,
é a questão aí das inscrições e da localidade. Então eles preferem sim que você faça o mais próximo possível da sua casa. Só que também tem que ver as outras inscrições mediante o custo-benefício e também essa questão que eu disse agora para vocês, né? Porque também depende muito ali da estrutura. Nem todos os locais têm estrutura, pessoal, tá? Então você tem que ficar muito atento a isso. E o que acontece? Todo mundo vai se inscrever, o INEP ele vai avaliar esses dados, vão avaliar o endereço de todo mundo e vai fazer esse custo-benefício, tá bom? E aí depois eles têm que ver também mediante, né, os custos, porque veja, são mais de 20 mil funcionários trabalhando nesse dia, né? Pessoas que aplicam a prova, pessoas que levam a prova em segurança e tudo mais, fiscais. Tem muita gente que participa nesse dia, o segurança que fica na porta, tem muita gente que dá esse apoio logístico nesse dia da prova, tá? Bastante gente ali dando esse auxílio, tá bom? Lembra que no dia da prova, né, a pessoa que vai ficar ali será um fiscal, não será um professor, então ele não vai te responder absolutamente nada sobre a sua prova. A prova é só você que faz, ok? Então, como que eu vou saber o meu local de prova? Você vai saber no mesmo local que você fizer a sua inscrição, que será ali dentro da área do participante, ou seja, no próprio site do INEP, quando você coloca ali os seus dados e tudo mais, naquele local vai ter uma aba, tá bom? Onde você vai clicar em local de prova e vai aparecer o seu local que você vai realizar. Lembrando, hein, lá neste local tem dois endereços e o pessoal geralmente não lê o que está escrito. Um está escrito unidade certificadora e o outro está escrito bem grandão, local de prova. O local da sua prova é onde? Está escrito local de prova, por isso o nome, tá bom? Ah, é óbvio, não, mas acredite, pela quantidade de mensagens que eu recebo aqui por dia, é importante falar isso, tá? Unidade certificadora é outra coisa, pessoal. É onde depois é a unidade que vai emitir o seu certificado quando você tiver a sua aprovação, tá? Simplesmente é onde você vai buscar o seu papel depois, simples assim, tá? Então não confunde uma coisa com outra, local de prova onde você vai fazer. Heitor, quando que eles divulgam, né? Que muita gente manda mensagem, fiz a minha inscrição, ainda não sei, e agora, como é que eu faço? Infelizmente, isso é algo que deveria mudar, e a gente está tentando mudar, mas eles só divulgam o local de prova na semana da sua prova. É um absurdo, é verdade, mas por enquanto é o que está acontecendo, tá bom? E espero que isso mude no futuro. Vamos torcer, a gente está batalhando para isso, inclusive. Já tentamos o contato aí com o INEP, mas até hoje a gente não teve esse sucesso dessa mudança, tá bom? Porque realmente, né, avisar no dia, na semana da prova é muito complicado, mesmo porque algumas vezes, pessoal, algumas pessoas precisam até mesmo se deslocar para outra cidade e há custos envolvidos, né? Muitas vezes você tem que, de repente, dormir em outra cidade porque não tem transporte para voltar, né? Pensar na comida, né? Que você tem que levar com a comida, vai ficar sem comer e tem que guardar um dinheiro, de repente, porque, né, tem gente que tem a sorte, tá? Perto de casa, vai para casa na hora entre uma prova e outra, almoça e volta. Mas outras pessoas, infelizmente, não, tá? E faz parte do processo, infelizmente, né? São aquelas barreiras que às vezes dificulta ali, mas a gente não pode desistir apesar desses obstáculos, ok? Então é isso, pessoal. É dessa forma que você vai saber o seu local de prova. Não adianta, né? Eles vão ver a questão aí da logística, do espaço e também mediante aí o número de inscritos e o teu endereço. Depois, na área do participante, você tem acesso a esse conteúdo e, por fim, né, você consegue depois ver ali o teu local de prova, mas infelizmente só sai na semana da prova. Então não adianta pedir antes que eles não vão te divulgar. Claro, o que você já pode adiantar? Já verifica se você já tem o RG atualizado, um documento oficial com foto, se o teu CPF está em dia e tudo mais, porque isso de tudo você vai precisar, né? Um e-mail para fazer o cadastro, caso você não tenha feito e tudo mais, tá? E não esquece aí da sua senha que depois você vai se cadastrar. O resto, tudo que você precisar para a prova é sempre ali na área do participante, entendeu? Qualquer dúvida, pessoal, só falar comigo aí, tá bom? É só escrever aqui nos comentários do próprio YouTube ou, se você preferir, meu WhatsApp pessoal está aqui embaixo na descrição, aqui nos grupos. E também dá uma olhada no botão curtir, no botão valeu e torne-se membro caso você queira, tá? Por favor, se possível, clica aí em curtir e também se inscreva no canal caso não seja inscrito e clica no sininho para receber os próximos vídeos.
Na descrição tem muito material gratuito aí para sua prova do Enseja, que eu tenho certeza que você vai gostar. Pessoal, muito obrigado por ter assistido esse vídeo. A gente se vê no nosso próximo. Boa sorte na sua prova do Enseja. Até a próxima. Tchau, tchau.